Olá, meu nome é Ana Luísa Salles, jornalista e editora das disciplinas transversais, e você acompanha agora a entrevista inicial do projeto Olhares Transversais. O entrevistado de hoje é o Dr. Ron Martinez, professor do programa de pós-graduação em Letras e no Departamento de Letras Estrangeiras Modernas, bem como assessor de políticas linguísticas na UFPR. Ele também participou de outros estudos e projetos na própria UFPR e em instituições estrangeiras renomadas. Tudo bem, professor? Tudo bom? Obrigado. Obrigado pelo convite. Então, começando com a nossa entrevista, professor, em 2017, lá no início do projeto, qual foi o seu papel enquanto precursor e organizador da primeira disciplina transversal ofertada? Olha, eu recebi primeiro o convite, né, do professor Rodak, que na época era coordenador de programas de pós-graduação, Stricto sensu. Ele me conhecia por ser o idealizador e diretor do CAPA, na UFPR, o Centro de Assessoria de Publicação Acadêmica. E por isso ele me fez esse convite, sabendo que eu tinha esse interesse, né, em auxiliar docentes e alunos de pós-graduação com sua escrita científica. E eu aceitei o convite para conversar com ele. Eu também participei da reunião junto com o meu vice-diretor na época, o professor Eduardo Figueiredo. E ele explicou o escopo do projeto. Ele disse: Ron, eu quero que a primeira disciplina seja de escrita acadêmica em inglês, porque isso é um tema que atinge uma demanda bastante ampla, né? Quase todos os cursos precisam publicar, enfim, disseminar sua pesquisa internacionalmente, e cada vez mais isso quer dizer língua inglesa. E outra é, além dessa transversalidade, sabemos que vai ter uma probabilidade de sucesso em termos de adesão, interesse por causa desse tema. E queremos que você seja essa pessoa coordenadora dessa primeira disciplina, porque acreditamos muito em sua capacidade. Então, me senti muito lisonjeado, muito honrado de receber esse convite. Mas conhece, sabe aquela figura na história de Pinóquio, o grilo falante, né? O meu vice-diretor, o Eduardo Figueiredo, era para mim aquele grilo falante. Eu, muito empolgado, ele disse: Oh, Ron, mas espera aí, né? Quantos alunos que vai ter nessa disciplina? Né? Será que você vai dar conta disso aí? E outra coisa, ele disse: Será que, assim, é possível construir uma disciplina que tenha relevância para N número de áreas científicas? E essas dúvidas eram importantes, né, a serem pensadas. Aí por isso eu não aceitei na mesma hora esse convite que o professor Rodak me estendeu. Eu pedi para ele 24 horas, né, para dar uma resposta, pensar um pouco com carinho e dar uma resposta depois. E sabe que eu cheguei à conclusão, menos de 24 horas depois, que eu precisava fazer. Porque eu não sou bom em muitas coisas, mas eu acho que eu sou capaz de ser um bom professor nessa área, né, de escrita. Eu sabia que o professor Rodak, como tanto ele quanto assim toda a pós-graduação, tinha muito interesse nessa disciplina. Então, se eu recusasse esse convite, não morreria por aí, eles iriam convidar uma outra pessoa. E eu não queria que essa disciplina fosse passada para outra pessoa que não fosse eu. Eu
eu me enxergava, me visualizava nesse papel. Então, apesar do tamanho desse desafio que eu sabia que eu tinha pela frente, eu queria ser essa pessoa. Então, eu aceitei o convite e, na sequência, eu sabia que eu tinha que fazer várias coisas para construir uma disciplina legal. Primeiro, eu queria começar com certeza do pé direito, porque sabendo que eu ia ser a primeira pessoa, tinha uma certa responsabilidade nas costas de poder causar uma boa impressão. Tanto que, como você sabe, na primeira aula, na aula inaugural da disciplina, compareceram o reitor, Ricardo Marcelo, a vice-reitora, o pró-reitor, assim, foi uma mesa, a composição da mesa foi mais VIP não podia ser. Então, eu sabia que essa disciplina estava sendo percebida por essas pessoas como sendo muito importante. E eu também, por outro lado, também eu tinha uma definição na minha cabeça bem clara de que eu precisava criar uma disciplina que fosse relevante para a grande maioria das áreas científicas e que também pudesse dar atenção individualizada, apesar de ser uma disciplina enorme. Eu não queria, tipo, somente dar uma disciplina expositiva, tipo, só um discurso para um monte de pessoas. Eu queria ter essas pessoas engajadas e que essas pessoas sentissem relevância individual para suas respectivas áreas científicas. Então, uma das primeiras coisas que eu fiz depois de fazer um rascunho de sequência didática, de sequência de temas no, na disciplina, que, por sinal, sempre na minha cabeça era que no final teria um artigo, um rascunho de artigo pronto. Uma das primeiras coisas foi convocar pessoas que eu conhecia, assim, por causa da minha função como diretor do CAPA, para essas pessoas serem assessores meus, para eles darem input, ideias e palpites sobre a disciplina. Então, nós fizemos uma reunião, né? Eu acho que era, tínhamos 12 professores de áreas diversas nesse primeiro encontro, para a gente debater ideias do formato e a sequência de temas na disciplina. E também essas pessoas teriam uma outra função também muito importante, que seria tocarem ou serem responsáveis por turmas menores. Então, a ideia que eu tinha na cabeça que eu ia dar uma hora, digamos, de aula mais expositiva, mas com momentos de interação também, e no final dessa parte mais expositiva, teria uma etapa mais prática, em que os alunos, no ambiente físico, iriam para salas reais, né, físicas, que ia acontecer lá no setor politécnico da universidade, e que essas pessoas das diferentes áreas científicas incentivariam, assim, exercícios práticos para essas diversas áreas. Na minha cabeça, essa era a ideia. E no ambiente virtual, por sua vez, teriam pessoas também responsáveis. Agora, eu sabia que, voltando assim um pouco atrás, em 2015, eu havia feito um levantamento sobre a dinâmica entre orientador e orientando na pós-graduação. Uma das coisas que veio à tona nessa pesquisa foi que se fala pouco, na verdade,
nessas orientações sobre a escrita em si. Ou seja, orientador, ela ou ele orienta bastante, ou às vezes nem tanto, sobre coisas como método, coleta de dados, uso de certos instrumentos, aplicando certas estatísticas. Mas a orientação sobre a escrita, orientação sobre processo de publicação com objetivo de formar não somente um aluno que sabe pesquisar, mas que também sabe escrever para publicar suas pesquisas, esse tipo de orientação é bem raro. Então, eu queria aproveitar essa oportunidade para unir essa falta, essa lacuna que existe também com uma orientação mais individualizada com o aluno, para o orientador ter um espaço aí, por causa da disciplina, de conduzir conversas com alunos sobre temas relacionados à escrita científica. Então, o que eu fiz? Junto com o professor Rodak e a equipe técnica, criamos um mecanismo no sistema de cadastro do aluno em que o orientador também que tinha que dar ciência e também concordar em participar com o aluno, acompanhando a disciplina também. Então, essa conjuntura de coisas, a equipe que convoquei para dar essa assessoria sobre a construção de disciplina e essa mesma equipe também conduzindo sub-aulas, né, na disciplina, junto com a participação dos orientadores, me deu mais tranquilidade que eu podia criar uma disciplina que fosse relevante para essa diversidade de disciplinas. Mas tinha um outro desafio, que era o ambiente físico, né, que tinha uma plateia lá, um auditório lá do setor politécnico, de que cabia umas 200 pessoas, mas também essas mesmas aulas iam ser transmitidas de forma síncrona para turmas assistindo nos diversos campi e outros ambientes. Então, diferente, muito diferente das aulas com as quais eu era acostumado, eu tinha que pensar não somente que eu tinha pessoas fisicamente na minha frente direcionando falas para essas pessoas, mas também que tinha que ter consciência de que tinha gente assistindo de forma remota, que eu tinha que de alguma forma atender as duas turmas. Aí eu posso falar depois sobre os malabarismos que aconteceram por causa desse ambiente híbrido. Mas assim que foi o começo da disciplina e o raciocínio que aconteceu antes de criar, né, iniciar a própria disciplina. E o que você acha que mudou, assim, desde que foi criada a disciplina até agora, nos dias atuais, que você continua ministrando ela? Olha, posso falar primeiro assim, dos problemas, aqueles malabarismos que eu mencionei agora há pouco, e aí você vai entender melhor a evolução, né, da disciplina. Apesar assim, da grande demanda que tinha para essa disciplina, não era fácil encontrar espaço para ela nos diferentes lugares. Nos primeiros 2 anos, a disciplina aconteceu no setor politécnico, como eu falei, mas nem todo mundo tinha condições de se deslocar até lá. E depois, porque a primeira disciplina foi um sucesso, de fato, a primeira oferta foi um sucesso, a PRPPG resolveu acrescentar mais disciplinas e sabiam que isso não ia dar certo lá no local
onde aconteceu as primeiras duas versões. Até porque, para fazer essa transmissão para o público que estava participando de forma remota, na época, quem fazia isso, essa transmissão virtual, essa transmissão síncrona, era a equipe UFPR-TV. Então, imagina, tinha uma van, né, de TV que tinha que se deslocar de um setor e ir para outro e montar todo o equipamento. Porque, para piorar as coisas, essa equipe de TV da UFPR-TV, tinha que colocar um cabo lá do fundo do auditório até o palco e montar um monte de coisa, mas tiveram que fazer isso a cada aula, ou seja, toda quarta-feira tiveram que fazer isso à tarde, porque o setor não queria deixar as coisas lá. Então, estou falando assim de cabeamento que estava fixo, né, no palco todo, assim, não foi fácil, demorava. Então, toda vez tiveram que montar esse circo, né, em toda aula, em todo encontro de aula. E isso, claro, além de ser cansativo para todo mundo, causava alguns transtornos também. Uma vez, por exemplo, tinha um acidente que tinha acontecido na estrada e a equipe chegou tipo 20 minutos atrasada ao encontro de aula. Mas isso, o problema com isso é que eu não podia iniciar a aula sem eles, porque não seria justo com a turma que estava participando de forma remota. Então, foi um aprendizado, né? Aprendimos muito com as lições, com esses desafios que nós enfrentamos, além do fato de que a internet naquele local não era tão boa, especialmente com muitos acessando ao mesmo tempo dentro da sala. Então, dava problema de eu, por exemplo, inserir uma atividade que envolvia acessar, sei lá, algum aplicativo para fazer uma interação, uma brincadeira na sala, e não dava certo. Então, nós aprendemos bastante com essas lições de que aquele local não era ideal para a nossa disciplina. Precisava de um lugar mais fixo. E daí o Rodak, ele conseguiu uma sala lá no setor Ciências Sociais, no setor Jardim Botânico. E aí sim, era nossa sala, era nosso ambiente. Então, isso ajudou bastante. Mas eu posso dizer que a grande evolução, a evolução que, na minha opinião, foi mais importante, aconteceu por causa da pandemia, porque a pandemia forçou a gente a repensar isso da aula híbrida. E até aquele momento, até março de 2020, a ideia era sempre ofertar a disciplina de forma híbrida, uma plateia física, um auditório e um público virtual, que sempre era uma complicaçãozinha. Eu acho que até o professor Rodak tinha pensado, até sugerido que fosse totalmente online, mas tinha pessoas contra essa ideia de uma aula totalmente virtual. Claro, a pandemia obrigou, não, excluiu a possibilidade de poder ofertar de forma física, e forçou a gente a repensar a disciplina somente para ambiente virtual. Falando só por mim, eu posso afirmar que isso foi um grande avanço para as disciplinas transversais. Isso de dar uma aula, uma parte para a turma física e outra parte virtual, às vezes atrapalhava. Poder
ter uma turma única, né, somente virtual, ajudou a poder focar somente nessa turma. E funcionou, na minha opinião, tão bem, muito bem. Eu sei, eu tenho até dados empíricos para que fundamenta essa afirmação, porque eu aplicava sempre questionários no final das disciplinas para receber feedback sobre, né, se a turma gostou ou não da disciplina. E eu nunca recebi um feedback tão positivo quanto naquela primeira oferta virtual na pandemia. Foi assim, ficou bem óbvio que foi a versão da disciplina mais eficaz que havia tido. Entendi. E na primeira pergunta você tinha comentado que os orientadores geralmente não falam da escrita, eles acabam falando mais de método e tal. Então, qual você acha que é a maior vantagem da sua disciplina hoje? A maior vantagem é os comentários que mais me animam quando vejo esse feedback que eu passo nos que acontece por meio desses questionários, é que são do tipo: professor, sua disciplina me fez repensar a minha escrita. Eu acho que tem muita gente que participa inicialmente da disciplina pensando que vão focar especificamente em língua inglesa. Mas as dicas que eu passo durante a disciplina não são limitadas somente a uma determinada língua, também seriam aplicáveis a outras línguas, né? Para o língua portuguesa. Então, eu acho que o grande impacto da disciplina é isso aí, de permitir ou causar uma diferente forma de pensar sobre a escrita, e que no final da disciplina o aluno sabe o que se espera dele ao escrever um artigo científico. Então, mesmo não terminando a disciplina com um artigo pronto, isso nunca funcionava bem. Nunca funcionou bem de o aluno ter um artigo pronto no final da disciplina. Mas o que ele é capaz de mostrar no final da disciplina, que ele é capaz de saber identificar o que é um artigo bem escrito e, portanto, como produzir um artigo bem escrito. Ele sabe o que os avaliadores das revistas esperam de uma boa escrita. Então, ao olhar aquela tela com um documento novo, sem palavras escritas, aquela página Word totalmente vazio, antes da disciplina, talvez escrevia, mas não tendo tanta certeza que estava montando uma coisa de acordo com as expectativas dos avaliadores da revista. Talvez escrevia sem muita confiança de que o que era exatamente uma escrita boa para esse gênero textual específico. Depois da disciplina, esse mesmo aluno, ele olha para a tela e entende: ah, então, um bom título é assim assado, um bom ponto de partida no artigo é esse aqui. Um bom resumo geralmente contempla esses elementos aqui. Uma boa introdução, é importante fazer isso assim e assado. Então, ele tem isso na cabeça e fica com menos medo de enfrentar essa tela ainda vazia, né? E eu também tenho dados sobre isso nos questionários que eu peço dos alunos. Eu, no começo da disciplina, eu peço para eles indicarem seu nível de confiança para escrever um artigo científico em inglês. Também faço a mesma pergunta em português.
Marque seu nível de confiança para escrever um artigo científico em português. O interessante é que no final da disciplina, esse número, esse nível de confiança sempre aumenta. Em inglês, mas talvez o mais interessante é que esse nível de confiança também aumenta em português. De que forma você acredita que essa disciplina contribui para a formação dos alunos de pós-graduação? Seria, então, não só pensando em entregar esse artigo, mas pensando em uma publicação, pensando num processo futuro, assim, depois, após? Em que sentido que seria essa contribuição? Essa contribuição acontece de várias formas. Primeiro, como eu falei, ó, criando essa autonomia para o aluno, não dependendo do orientador somente para ele dar o feedback. Porque, como falei, os orientadores nem sempre dão esse tipo de feedback sobre a escrita. Inclusive, acontece muito de que o orientador ajuda, entre aspas, o aluno tanto que acaba quase tomando conta sozinho do artigo, da escrita do artigo, em vez de formar o aluno na escrita. Então, e isso aí supre, a disciplina supre essa lacuna aí de formação sobre em escrita científica, para aluno receber isso especificamente sobre a escrita, que não acontece, né, entre ele e o orientador. Mas, além disso, como tem que ter esse envolvimento com o orientador, esse diálogo sobre a escrita especificamente é forçado também. Então, ao longo da disciplina, tem perguntas como: aluno, pergunte para seu orientador se ele já levou uma rejeição. Por quê? E como que ele lidou com isso? Aluno, pergunte para seu orientador qual é seu processo de escrita. Ele começa, por onde que ele começa? Como que ele enfrenta bloqueio na escrita? Pois assim, tarefas que abrem esse espaço para dialogar sobre escrita com o orientador. Que provavelmente, se não existissem essas tarefas que obrigam essa interação, esse diálogo não aconteceria. Então, deu uma chacoalhada nesse sentido na cultura, né, sobre a escrita em vários ambientes, espaços da universidade. Além disso, a disciplina não somente aborda questões de escrita per se, mas também começa com uma conscientização sobre hierarquias de poderes na produção intelectual no mundo, e que, assim, somente poder escrever em inglês não vai ajudar em publicar publicações de qualidade. Tem muitos outros elementos em jogo. Também a disciplina aborda coisas relacionadas a questões identitárias, né, voz autoral, coisas assim. E mais para o final da disciplina, também tem pessoas convidadas, especialmente pessoas da Secretaria de Superintendência de Comunicação, para essas pessoas falarem do além do artigo. Como comunicar sua ciência para o grande público, né? Não somente para aquela revista científica. Também é incentivada, tem um momento no meio da disciplina em que os alunos são obrigados a trocarem uma introdução, um primeiro rascunho, uma primeira versão de uma introdução do artigo. Aí eles começam a socializar a escrita, né? Eles dão feedback para os pares, né, seus colegas. Então, essa socialização acontece nesse momento aí de avaliar, entre aspas, o artigo em andamento de outro aluno. Além de fato que, ao longo da disciplina, tem muitas tarefas que não são especificamente sobre, sei lá, vocabulário acadêmico,
Tem isso também. Mas tem muitas tarefas do tipo, quais são os seus temores acerca da publicação? O que você acha que qual a sua definição de sucesso na escrita? Coisas assim, reflexões sobre os processos da escrita. E essas reflexões são postadas no ambiente Moodle, né? Então, quando o aluno entra lá, ele vê as respostas dos outros alunos. Isso também é uma socialização da escrita. E socialização de falar sobre a escrita. Então, o aluno vê isso nitidamente no ambiente Moodle, e que ele não é a única pessoa que não sabe escrever ainda um artigo. Ele vê que ele não é a única pessoa que tem esses temores, esses receios, enfim, falta de confiança em vários sentidos sobre a escrita. Então, isso ajuda muito também, de que essa ideia de que você não é o único que está enfrentando esses desafios. Legal. Interessante que é uma construção em volta do aluno, né? É uma formação que vai alterar a percepção dele sobre todo o processo de pesquisa e tal. Bem interessante. Voltando um pouquinho para a disciplina em si, você acredita, você sabe se existe algum plano novo para o futuro da disciplina? Tem alguma mudança, talvez? Eu estou sempre tentando, procurando lapidar, né, a disciplina. Então, a cada nova versão tem novas coisas que eu coloco lá. Por exemplo, nessa última versão, eu usei uma ferramenta que havia sido lançada, acho que em 2021, que o sistema usa inteligência artificial para gerar sugestões de outros títulos. Então, o aluno lá pode copiar e colar o texto do resumo do artigo nesse ambiente virtual de inteligência artificial, e esse sistema usa o texto do resumo para gerar uma sugestão de título. E você pode clicar várias vezes e gera outras sugestões, né, de títulos para o artigo. Isso é interessante. Claro, não resolve a escrita de um artigo, mas é um complemento. E este ano, com certeza, vai entrar agora, todo mundo vai ficar à espera de como usar esses novos sistemas, né, de inteligência artificial, como o ChatGPT, como complemento para a escrita. Obviamente, nós todos estamos descobrindo que esses sistemas não substituem, né, o autor. Ele tem que ter um envolvimento, especialmente para esse nível de escrita de pesquisa, que a máquina não entende de pesquisa, entende de montar uma série de palavras coesas. Mas ele, como aquela ferramenta que mencionei agora há pouco, de geração de sugestão de título, ele pode ter um papel complementar na hora de escrever. Por exemplo, existe uma ferramenta, tem mais de uma, na verdade, agora, que você pode redigir seu artigo no ambiente, e na hora de ficar travado, né, aquele bloqueio, não saber o que escrever mais, você clica num botão aí, por exemplo, expandir a ideia, e dá sugestões de como você pode elaborar mais em inglês. Você pode aceitar ou não a sugestão, mas isso pode ajudar a atiçar ideias, de expandir, enfim, e destravar, né, a escrita. Então, eu não sei se vou alterar muito na disciplina, mas com certeza eu vou inserir mais coisas de tecnologia que podem ter um papel legal. Outra coisa que
eu faço é que às vezes eu mexo na sequência da disciplina um pouco, colocando uma atividade que era mais para o final, mais para frente. Então, eu procuro, enfim, toda vez que oferto uma disciplina, não ofertar exatamente a mesma, sempre tem uma evolução. Então, acho que agora foram seis, já são 6 vezes que eu dei essa mesma disciplina, se não me engano. E cada vez, na minha opinião, cada nova versão foi melhor do que a que havia do ano que passou do ano anterior. E quem sabe no futuro quais novidades vai ter. Legal, professor. E você já tinha comentado sobre o fato de que são bastante alunos, né, online, principalmente, com essa experiência de poder ministrar essa aula 100% online. Mas a gente queria saber, assim, como que é a experiência de ministrar um conteúdo que, além de alcançar, assim, 91 programas de pós-graduação, stricto sensu na UFPR, ainda alcança 11 IES parceiras do estado do Paraná. Como é que é essa experiência para você? Ah, é uma grande responsabilidade, né? Porque, veja, agora estou de licença, né, em outro país, mas às vezes, quando estou em Curitiba, sei lá, estou fazendo compras no supermercado e alguém vem: "Ah, professor, eu fiz a sua disciplina e você não sabe quanto isso me ajudou." E, em primeiro lugar, eu fico muito feliz com esses encontros, porque eu não vejo, né, essas 1.000 pessoas que estão ao outro lado da tela, eu não vejo elas pessoalmente. Então, eu fico falando para um público meio que imaginário um pouco. Então, quando vejo, tenho a oportunidade de conhecer essa pessoa pessoalmente, mesmo sendo apenas uma pessoa, isso me lembra de que eu estou falando com pessoas reais e que minhas palavras podem ter impactos reais, né, no comportamento da pessoa, no, na formação daquela pessoa. Então, eu vejo meu papel nessa disciplina como sendo de uma responsabilidade imensa. Até porque, como eu falo com frequência na disciplina, a minha expertise é na escrita científica, né? Mas eu estou falando com pessoas com expertises em mais de 91 áreas científicas diferentes. Mas essas pessoas todas têm uma coisa em comum, que cada um está no processo de querer ser visto, ser vista como tendo ideias boas. Cada um que está nessa situação de doutorando ou mestrando está nesse caminho de algum dia ter suas ideias percebidas por colegas, né, no mundo inteiro, como tendo mérito. E essas ideias que essas pessoas que estão querendo contribuir para o mundo são todas coisas positivas, né? A grande maioria dos programas de pós-graduação existem porque estão querendo criar um mundo melhor. Estão querendo melhorar o nosso entendimento sobre muitas coisas, criar sistemas melhores, educar de forma mais eficaz as pessoas, de curar pessoas com problemas de saúde, enfim, mil e uma coisas, e juntas essas pessoas estão querendo, não querendo soar muito clichê, mas criar um mundo melhor para nossos filhos, né? E eu tenho um papelzinho, né, um pequeno
papel nesse caminho. Eu posso ajudar essas pessoas todas a terem sucesso em comunicar essas pesquisas para o mundo. As minhas palavras, as minhas dicas que eu passo, pode fazer uma diferença em ser aceito uma revista com impacto bem pequeno, uma revista de alto impacto, que vai atingir um público bem maior. E se eu, portanto, eu vejo a minha meu papel com bastante responsabilidade. É uma honra poder pensar que eu tenho um papel nesse processo em que esses alunos todos estão passando. Bom, a gente espera só que a disciplina cresça cada vez mais, né? E que essa inspiração, essas palavras que você consegue transmitir para os alunos, toda essa formação passe para mais gente, né? Cada vez mais. Então, professor, em nome da coordenação do projeto, eu agradeço muito, muito a sua participação, por você ter dividido essa experiência com a gente. E a gente deseja muito sucesso para você nos seus próximos projetos. Até mais, professor. Obrigado, Ana.